Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês, gente, finalizando aqui a casa, que é a duplagem da casa que eu sempre falava aqui com vocês nos vídeos anteriores, que depois a gente ia duplar, que íamos forrar. A gente ainda não forrou, né? Ainda falta a parte de forrar em cima, sim, de forrinho. A gente duplou assim as paredes da sala e da cozinha. E hoje a gente vai mostrar aqui pra vocês como que ficou, né? E antes de começar o vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal se você é novo ou nova por aqui, pra não perder mais os outros conteúdos e os outros vídeos que vão vir por aí. Tem bastante conteúdo que vai vir pela frente, tanto da casa, vai vir vídeo de vlogs de viagens. E vai vir também da Cecília, né? Aqui por aqui, do meu parto. Vai vir bastante conteúdo de vídeos diferentes. E eu espero que vocês gostem de seguir, né? Cada videozinho ali. E é isso, gente. Para de enrolação. Vamos lá para mais um vídeo. O Marquinho começou a colocar, ó, os forrinhos da duplagem daqui da casa. Deixa eu mostrar aqui de lado, para vocês conseguirem ver melhor. Ó, tá assim, tá ficando assim, né? Daí ele começou hoje, ó. Vocês lembram que tinha só um pedacinho lá no início, bem pouquinho ali de madeira, né? Daí ele começou hoje, daí veio até cá já. Amanhã a gente vai estar começando a colocar o restante. Pelo menos até onde conseguir, porque, como vocês sabem, vamos ter que desmontar o armário daqui, ó. Tirar todas as coisinhas do armário, né? Pra colocar aqui. Então ele conseguiu comprar agora no décimo o restante todo das duas paredes, que no caso é essa e aquela lá do fundo do fogão. Olha a bagunça que tá aqui, porque hoje eu tô gravando dois tipos de vídeos pra vocês, tanto como esse aqui, duplando, como o que eu tô terminando no quarto das meninas, né? Já pra finalizar o vídeo de finalização do quarto delas. Aí aqui tá ficando assim. Tá lindo, tô achando muito bonitinho, porque já vai dando uma clareada, vai diminuir o pó, por causa que essas madeiras aqui assim, ó, ela segurava muito pó, graças a Deus. E o mofo, né, gente, que vocês sabem, ó, muito mofo preto. Aí mais pra frente vamos conseguindo pintar, deixar tudo ok. E depois a gente já vai só pra parte, né, de forrar em cima, ó. Vocês veem que eles já estão no acabamento já de vir o forro, né? Aí eu comprei uma tinta para pintar as portas e a janela. E daí eu vou ter que comprar agora o xadrez, que eu esqueci de pegar o xadrez para fazer tinta preta, por causa que lá na loja não tinha, como eu tinha comentado para vocês num vídeo aí anterior das tintas, falando sobre as tintas. Que daí eu quero, eu acho que vamos pintar de cinza. Eu decidi pintar de cinza, não quero marrom. Poderia pintar de marrom, poderia. Que eu acho que fica bonito, né? Mas como a gente comprou a tinta branca, a gente vai ter que comprar xadrez para fazer uma tinta no tom que a gente quer, né? Então, eu decidi que eu acho que eu vou meter um cinza nas portas, porque o chão, o piso da casa, depois mais pra frente, eu quero cinza também. Ó, a bagunça que tá aqui, ó. Aqui é sujeira de trás do sofá. Ai, tá vendo que o chão, o piso tá muito feio, gente. Mas é uma coisa de cada vez, né? Depois que a gente terminar de duplar todas essas duas paredes e forrar em cima, daí a gente vem pra parte do chão. Eu queria conseguir pintar agora, nesse verão. Só que é um pouquinho complicado. Eu tô gestante, então pintar com aquela tinta muito forte não vai dar certo. Porque vocês sabem que demora mais de 7 dias pra secar. É, o cheiro é muito forte também pra mim, né? Por conta da gestação. E também quando a Cecília nascer, vai ter que esperar um tempo. Opa, vou ligar, senão. Aí, por enquanto, vai ficando assim. E mais pra frente, eu vou mostrando pra vocês como é. Quando a gente for colocar, né, o restante. Eu não, o Marquinho, que é ele que tá fazendo tudo. Só que não vamos fazer o restante hoje, por causa que tem que puxar esse armário, tem que desmontar tudo, tem que tirar tudo de dentro. Botar as madeiras nas paredes. Aí tem que colocar essas madeiras assim, ó,
aqui nessa parte do chão, atrás dele, que tá faltando aqui no meio, pra reforçar, sabe? Por causa que essa parede, como é de armário, a gente vai botar bastante madeira pra mais pra frente a gente comprar, se Deus quiser, um armário que vai ser pendurado, né? Então, precisa de reforço de madeira. É a baguncinha do... Aqui as coisas do guarda-roupa, né? Tá... Eita! Do guarda-roupa. Do armário, que tá tudo aqui, né? As madeiras aqui, ó. Que ele tá... Teteu tá lá. E o armário tá puxado pra frente, ó. Já vou aproveitar, já vou dar uma limpada. Porque olha o pau que tá nisso aqui. Meu Deus! Jesus. É, como eu não tô conseguindo pegar micro-ondas, essas coisas, tem que tá tirando, sabe? Daí fui juntando pó, né? Ainda mais que a casa que é aberta. Daí o Marquinhos tá aí, ó, fazendo o serviço dele. Já foi metade da parede. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Espero que não dê a música no vídeo, acho que não. Ó. Já adiantou bastante. Daí eu tô mostrando por partes pra vocês. Porque senão vai ficar muito grande. Né, Marquinhos? E fica enjoativo com tanta coisa. É. É outro dia por aqui, né? Do dia que a gente tá botando forrinho. Olha onde é que eu tô sentada. Eu tô aqui sentada atrás do armário. Gente, tá uma bagunça aqui em casa, uma bagunça. Mas a gente tem que terminar hoje. Por causa que essa parte do armário aqui dá muito trabalho. Por conta de bagunça, essas coisas, né? Aí o que acontece? Tenho que pintar a parte de trás do armário pra gente não ter que puxar mais. Novamente, né? Por causa que o armário já tá todo esculhambado. E se a gente for colocar ele de volta no lugar pra depois, mais pra frente, ter que puxar novamente pra gente ter que pintar aqui essa parte, daí vai acontecer o quê? Ele vai destruir o restante, né? Do armário. Daí tá. Aí eu botei a cadeira, meu esposo tava aqui, ele veio no intervalo, conseguiu colocar a pata no lugar. Ah, gente, a pata que eu falo é a torneira, tá? Por causa que ela é elétrica e tem aparência de pata, então eles chamam de pata. Aí ele colocou a torneira no lugar, já colocou os forrinhos e fez a instalação do fio, né? Por causa que ontem ficou tarde, era noite, e a gente não conseguia fazer isso aí por conta da água, que tinha que desligar a água, tinha que desmontar a energia e tal, desligar a energia pra desmontar ali, na verdade, o fio, eu disse desmontar a energia. O calor tá aqui me sufocando, mas eu tô pintando aqui aos pouquinhos. Botei a cadeira aqui pra mim, conseguindo pintar o que eu posso. Aqui a parte que fica, pelo menos, a parte atrás do armário, pra já ir adiantando, pra gente não ter que mais puxar o armário, né? Depois que encaixar ele de volta. Thank you.
Vou gravar rapidinho pra mostrar pra ficar exame. E ficou assim, ó, embaixo do armário. Agora eu vou dar uma organizada aqui, ó, porque tem um monte de louça suja, porque a gente foi almoçando, né, hoje, aí comeu, aí foi ficando ali por causa que a pia, né, como a gente tava em obra. Aí, gente, vocês podem ver, não sei se vocês vão perceber, mas é, deu um espaço. Olha o espaço que abriu. O armário, vocês dá pra ver pelo chão. A mancha, olha, ele ia até aqui, ó. Ficava até aqui, mais ou menos, assim. Por causa que a pia não deixava encostar bem na parede, por causa que não dava pra encostar. Eu espero que vocês estejam me ouvindo por causa do barulho de chuva. Aí, agora ficou assim. O plástico que a gente ia colocar, esse aqui, não coube, é pra ficar todo ele. Mas daí eu e o Marquinhos a gente vai comprar. A gente botou por enquanto só esse pedaço. Pra não ir molhando, né? Ali, por causa que a gente pintou de branco, senão vai ficar preto. E a gente não quer, né? Aí a gente depois vai ver agora. Lá pro mês que vem, de janeiro. Agora não mais, porque, né? Final de ano. Vamos ver pra comprar um pedaço. Mas não é caro, acho que é R$40 um metro. Desse plástico aqui, que é aquele grosso, né, que é de piso. Aí a gente vai colocar aqui. Aí depois ele vai instalar o LED de volta, que tá sem o LED. Gente, atualização aqui. Hoje é sábado. Totalmente de bem diferente, né, Marquinha? Daquele último dia que eu tava gravando. Aí a gente já tá, ele, né, já tá começando aqui no corredor. Essa parte aqui já foi, ó. E aí, abrimos aqui, ó. Fizemos, tipo, o peixe da casa fez, tipo, uma janelinha. Daí a gente consegue abrir. Entrar um vento. Por enquanto vai ficando assim. Depois a gente vai botar uma porta. Daí, adiantamos aqui, ó. Que nem vocês tinham visto antes. Que a gente pintou, né? A parte de trás. Por causa que o armário não dá pra estar movendo toda hora. Aí o pezinho dele quebrou, tivemos que botar ali, ó, madeirinha.
Porque daí ele cedeu pra baixo. Mas ontem o Marquinho Peixe deu uma ajeitada e ele subiu de volta. Aí tá assim. A sala lá a gente já terminou lá, ó. Só falta mesmo terminar de pintar essa parede toda até lá. Aí aqui essa parte do banheiro. Falta só essa parte, ó. Daqui até lá. Deixa eu ir mais longe pra vocês verem. Do fogão aqui, ó. Aí ele já vai até finalizar essa parede. E vai finalizar essas partes aqui de madeira, assim. Aqui no corredor, mas depois. Daí tem que ser o peixe, né? Que o Marquinhos, nessa parte, ele não sabe mexer. É assim, ó. As madeiras que daí depois vem um forrinho, né? Um forro de PVC. Aí, o que for adiantando aqui, eu vou atualizando vocês. Porque senão o vídeo fica muito grande, né? Muito... já foi adiantado. Aí aqui a gente resolveu fazer uma janela. Deve ficar assim até a gente comprar a janela. E depois tem que cortar, abrir, né? Pra pôr a janela daí. Ainda falta aquela partezinha lá em cima. Aí pintamos até aqui, ó. Já tem que dar a mão, né? Terminar o restante, na verdade. Dar a mão não, terminar. Eu fiquei cansada, esse pé tá inchado. E lá a sala já adiantou. Lá, ó. Ali falta a segunda mão. Daí foi a da primeira, né? Até lá. Aos pouquinhos a gente vai indo. Porque cansa muito. Olha isso aqui. Ai, Jesus. Cansado? Liga, não vejo a hora de terminar. Bichinho já tomou banho, comeu, já tá suando tudo de novo, né? Tá muito calor. Olha os pinheiros, gente. Coisa mais linda. Música.